Poliana. Eu sou a Larissa. Eu sou o Carlos. Eu sou a Flávia. E meu nome é Júlia. E hoje estamos aqui para apresentar a patronesse da nossa escola, a dona Matilde Vieira. Vem com a gente! A docente Matilde Vieira foi uma das primeiras professoras a lecionar no colégio em 1907, ano de inauguração da escola. O colégio era chamado Grupo Escolar Edmundo Trente, em homenagem ao líder político local que teve grande desempenho na construção do prédio. Em 1911, o coronel Edmundo Trente desapareceu misteriosamente em sua viagem à capital. Em 1917, com as mudanças na política local, os dirigentes políticos alteraram o nome do colégio, que passou a se chamar Grupo Escolar de Avaré. Em 1931, a escola recebe a visita do maestro Heitor Villa-Lobos. Em 1932, a escola é fechada e bloqueada, servindo de sede para os soldados na Revolução Constitucionalista. Em 1983, após 47 anos de seu magistério, falece a professora Matilde Vieira. Para homenageá-la, o CPP sugeriu o nome Matilde Vieira para o prédio escolar mais antigo da nossa cidade. Até então, as crianças estudavam em turnos separados por sexo. Apenas em 1940 é que foram criadas as salas mistas. No final dos anos 40, é construído o anexo e o prédio, e a escola passa a ter mais 4 salas de aula. Em 1951, o prefeito da época remove os muros fronteiriços e dá nome a esta praça de Praça Coronel Edmundo Trente, reparando desta forma uma injustiça cometida no passado. O prédio passou por diversas reformas, mas as principais foram em 1986, no seu 80º aniversário, e em 2006, no seu 100º aniversário. Em 2002, o prédio finalmente é tombado pelo patrimônio histórico e cultural, mantendo todas as suas características originais. A nossa patronesse Matilde Vieira foi uma professora muito dedicada à educação. Lecionou em um tempo em que não existia escola pública. Ela dava aula em sua mesa na sua sala de jantar. Seu diploma estampa o selo do Império. Foi uma das professoras que lecionou por mais tempo em nossa escola. Ela se aposentou no mesmo período em que faleceu.